Show me what it's like to be circling among the clouds. Because without you by my side, I would be stuck here on the ground. You're lighting up the way, I can see the road ahead of me. I won't be stumbling in the dark. Your eyes are shining like the stars. I was down until you saved me, until you set me free. My eyes were closed, now I see clear as day. And I just wanted to say that you can take me high. Feels like I can fly. Can take me high. I can see the sun staring at you when you make that smile. I'm moving closer to you now. I can't get close enough somehow. And I was down until you saved me, until you set me free. My eyes were closed, now I see clear as day, and I just wanted to say that you can take me high. Feels like I can fly. I don't need anybody, I don't need anybody else. No one will ever take me, no one will ever take me away from you. I promise I will hold on to you. I don't know what I'd do without you. Without you. You can take me high. Feels like I can fly. You can take me high. Feels like I can fly. You can take me high. Sky's beautiful and so are you. I wanna make it up to you, start something new. Yeah, I've been thinking of the parts I play for you. Now I'm drinking from the bottle as I do. It's like a long dream. You're on the wrong. So I can do a dance and make us both forget, only to start it up and play it out again. It's like a long dream. You're on the wrong team. Oh, there's a destroy. One is a warrior fighting hard.
mulheres maravilhosas, finalmente, né, eu parei um pouquinho pra conversar com vocês. Tudo bem do lado daí? Aqui tá tudo bem, graças a Deus. Amanheci o dia aí cuidando da nossa casinha, porque serviço de casa, né, que eu falei pra vocês aí em alguns vídeos atrás, serviço de casa não para, gente. Se eu limpar essa casa todo dia ela tá suja. Sou também assim, amiga, porque aqui é a casa real. Se eu não aspirar, 2 dias que eu fico sem aspirar, misericórdia, vira. Sabe aquelas poeiras do deserto? É isso mesmo. E eu tô aqui, né, geralmente eu acordo muito cedo, Arthurzinho deu 7 horas da manhã, não tem quem converse, que faça ele dormir, raramente ele dorme até 8, 8 e meia, e hoje foi um dia desses, 6 e meia, ele já estava ali querendo acordar, 7 horas ele já me põe pra fora da cama, né. Aí tomei meu café tranquila, né, com ele, né, a tiracolo, e aí agora ele tinha dormido o soninho dele da manhã, vocês estão ouvindo agora, ele já acordou, né. E aí eu rivo pra fazer alguma coisa, então eu já consegui limpar aqui a primeira parte, né. Limpar assim, né, dá aquele tapinha assim que já ajuda bem no dia da faxina. E aí ele acorda agora, agora eu vou cuidar dele, cuidar da comida. Ontem eu fiz janta, já só vou esquentar, mas ainda não tá na hora não. Que horas são, filho? Que horas? Isso. 10h55. Então nesse primeiro horário aí da manhã, eu aproveito pra fazer o meu devocional, aproveito pra tomar café, ficar um pouquinho com ele e fazer alguma coisa aí que eu posso fazer. Então às vezes eu começo por aqui, às vezes eu começo pela cozinha. Então sempre me perguntam, Ká, como você consegue dar conta? É assim, gente, é dando conta do jeito que dá, entendeu? Então tem dia que eu dou conta, tem dia que eu faço uma coisa, tem dia que eu faço outra, tem dia que eu faço um pouquinho de manhã, tem dia que eu faço um pouquinho à tarde, tem dia que eu faço só à tarde. Então assim, sabe o que é importante? Chegar no fim do dia você fez alguma coisa, isso que importa. É, enfim, não é ficar querendo se sentir a mulher super poderosa não. O que você conseguir fazer, tá feito. Que nem diz a minha amiga, antes feito do que perfeito, né? Então, eu dei aí um tapinha e já tá aquele cheirinho gostoso, né? Eu mostrei pra vocês a misturinha que eu faço no meu mop spray. Muita gente me pergunta se vale a pena comprar um mop spray. E eu falo que sim, gente. Sim, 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 mil vezes sim. Porque eu uso muito aqui em casa, nos tapinhas assim, qualquer coisinha que cai. Às vezes eu vou dar banho no Arthur ali na banheira, ele se debate, cai água, eu já pego, já passo e já aproveito, dou uma espreada, já dá um cheirinho. Então ele facilita muito. Então fica aqui a minha dica de que vale super a pena. Agora, gente, eu vou mostrar pra vocês. Chegou uma caixa enorme. Olha, essa caixa chegou ontem. Eu falei, não, eu vou mostrar em vídeo, porque é uma caixa muito, muito, muito especial. Eu vou deixar o Instagram já da loja aqui, da loja da Carol e do esposo dela, do Silas. Chama Fino Estilo. Eles entraram em contato com a gente. A Carol, ela era uma seguidora que comentava em todos os meus vídeos, nas minhas publicações. Nós estávamos grávidas ao mesmo tempo e nasceu uma amizade linda, assim. A gente conversa muito, a gente se identifica muito aí nas nossas rotinas do dia a dia. E eles têm duas lojas, né? Na verdade é uma loja só, mas eles trabalham tanto com a linha masculina quanto com a linha feminina. E eu vou mostrar pra vocês, eu não abri a caixa ainda, ela está vedadinha aqui, ó. E aí eu vou abrir junto com vocês e vou mostrar o que, que veio nessa caixa maravilhosa. Vem comigo. Bom, gente, eu adoro abrir caixa junto com vocês, porque aí a gente tem a sensação juntas, né? Fiquem tranquilos, tá? Já tá tudo higienizado, chegou ontem, aí o Cleiton já higienizou. Por isso que ela está aqui em cima da cama, tá? Eu vou deixar o Instagram da Carol aí, gente. A Carol é uma fofa, ela é uma linda, ela tem uma bebê linda. E assim, eu queria muito que vocês fossem lá prestigiar o Instagram dela, porque além de peças lindas, eles são seres humanos lindos, né? E a gente tem que valorizar as pessoas, né? Não só aquilo que elas fazem, mas o que elas são, né? Então assim, se vocês gostam do meu trabalho, vai lá. Vai lá no Instagram deles, fala que veio da Ká, né? Eu vou ficar muito feliz e muito grata. E eu tenho certeza que a Carol também fica muito feliz. Então, deixa eu abrir com cuidadinho pra não causar nenhum acidente, né, gente? Porque a pessoa aqui é meia ogra pra essas coisas. Tcharam! Deixa eu tirar aqui a sujeira. Gente, sabe o que tem aqui? Não é um recebido pra mim. Esse aqui, eu sei mais ou menos o que tem aqui, só que eu não tenho, assim, certeza de estampa, essas coisas. Isso aqui é um recebido pro marido. E olha só o que chegou pro maridão, gente. Se não é a cara dele. Eu não vou nem abrir todo pra poder ele ver quando ele chegar, tá? Gente, a Fino Estilo mandou simplesmente um terno completo para o Cleiton. Sim, gente.
Eles mandaram um terno, deixa eu sentar aqui. Eles mandaram um terno completo pro Cleiton, gente. Que presente lindo, eu diria assim, enviado por Deus. Porque é uma coisa que o Cleiton usa muito, né? Pra quem tá chegando agora no canal, seja muito bem-vindo. Quem não sabe, somos evangélicos, né? E o Cleiton, ele tem um cargo, ele é diácono na igreja. Então ele sempre tem que estar de terno, sempre bonitinho ali. E esse presente veio muita boa hora, né? Levando-se em consideração a pandemia, que deu uma engordadinha, né? Então ele tá com os ternos dele um pouquinho assim, apertado, sabe? E aí, a Finistilo mandou esse terno maravilhoso. Eu tô muito triste dele não tá aqui agora, mas ele tá trabalhando. Mas eu pedi autorização pra ele, né? Se eu podia abrir e mostrar pra vocês primeiro. E olha o detalhe, gente. Olha o detalhe deste terno. Olha, todo forrado. Tá vendo? Gente, o tecido muito bom ao toque. A calça, eu não vou mexer muito porque eu quero que ele veja. Mas eu vou pedir pra vocês me acompanharem no Instagram. Quem ainda não acompanha, eu sempre deixo passando aí na tela. E tem aqui no, o link direto aqui na descrição. Porque com certeza absoluta nós vamos fazer foto, né, dele usando o terno. E fica mais fácil, porque às vezes vocês olhando assim, vocês não têm assim como mensurar o quanto é bonito, o quanto é lindo. Olha, gente, que coisa mais rica e mais chique. E eu tô muito feliz pelo meu marido, porque ele merece muito, né? Então, quando chega um recebido pra mim, gente, eu fico muito feliz e muito grata. Porque quem não gosta de receber, né? Hipocrisia fala assim, ah, eu não ligo. Liga sim, porque eu fico muito feliz. Mas quando chega alguma coisa pros meus filhos, ou alguma coisa assim, tipo, pro Cleito e tal, eu fico mais feliz ainda. Ó, Arthurzinho gritando. Porque o meu trabalho, o meu canal, ele não é só a Cadecora, né? Eu era a Cadecora e se tornou a minha família. Então, assim, isso aqui pra mim é reconhecimento de um grande trabalho, sabe? Não é só um trabalho de decoração, é um trabalho de família. E eu fico muito feliz. Então eu vou deixar aqui do ladinho, tá? Pera aí, já volto. E agora? Ai, gente, veio uma camisa também! Ai, mas eu não vou abrir, porque eu queria que ele abrisse. Eu vou abrir só de levinho, tá? Só pra fingir. Sabe quando a gente abre exame, pro médico não ver que a gente abriu? Olha, gente. Ai, eu quero abrir. Meu Deus do céu. Olha que linda. Olha isso, gente. Que coisa linda. Ele adora azul, gente. Terno preto com camisa azul. A combinação perfeita, né? Agora são os meus eu posso abrir, não posso? Ai, Jesus, os meus eu posso. Peraí que eu já vou mostrar pra vocês. Gente, eu reposicionei vocês aí. A Carol, ai, tem uma cartinha. Pera, pera, para tudo. Olha, gente, que linda. Olha que linda, gente, eu vou ler aqui. Cada palavra aqui é aquilo que eu falei pra vocês, né? Ela tá dizendo aqui que acompanha a gente bastante tempo. E pelo meu jeito, pelo meu jeito de agir e tal, e de ser, foi que eles nos escolheram pra presentear com esse kit. E o Cleiton também, né? Também em comemoração ao Dia dos Pais. Gente, que coisa linda. Olha que lindo, ó. Ela fez um coraçãozinho, ó. Tá vendo? Então, gente, por favor, vai lá seguir eles, tá? Eles são uma loja virtual, moda feminina, masculina. Eles são de Sorocaba, mas eles enviam pro Brasil inteiro, tá? Então, por favor, faz isso por mim, né? Vai lá prestigiar. Ai, que delícia! Ai, adoro quando vem com cheirinho, tá muito cheiroso, gente. Agora vamos mostrar aqui, vamos mostrar que eu já tô ficando ansiosa, peraí. Ó, primeiro essa aqui, gente, eu vou abrir. Gente, olha que coisa linda. Olha isso. São t-shirts, tá? Eu já sabia. E eu escolhi algumas estampas, mas já faz um tempinho já, porque aí entrou a pandemia, virou uma confusão.
E essa aqui, gente, foi a minha primeira escolha, porque, se vocês podem perceber, que é o meu logo aqui do Instagram. Tá vendo? E é linda, né, gente? Olha isso. Que maravilha. Olha as pedrinhas. Super bem colocadas. Deixa eu mostrar de perto, né? Mas vocês vão me acompanhar lá no Instagram pra vocês verem isso tudo de perto, hein? Olha que linda, gente. Olha que linda. Já vou domingo pra igreja, já vou usar uma. Imagina. E ó, como eu sou assim, fofinha, ela mandou um tamanho maior, né? Então você pode, tem todos os tamanhos, tá, gente? Então se você é assim, gostosinha como eu, você também tem opção lá, tá? Então se você é magrinha, linda, também tem pra você, tá bom? Ó, essa foi a primeira estampa. Meu Deus! Olha essa, gente! Que linda! Olha isso, Brasil! Olha, o óculos dele são pedrinhas. Olha isso! O lacinho dele, ó. Que coisa mais linda! Gente, que malha deliciosa! Ai, queria que vocês sentissem. E tá um perfume. Deixa eu ver se foca aqui na malha. Eu gosto de mostrar de pertinho, né? Ó o detalhe da costura, ó. Tá vendo? A terceira, gente. Olha isso. Olha que coisa mais chique, gente. Olha o detalhe. Olha a etiqueta, né? Coisa fina, hein? Ó. Coisa chique, né? E eles também vendem calçados, tá, gente? Vende de tudo, né? É uma loja múltiplas funções. E olha. E olha aqui, ó. O detalhe das pedrinhas, ó. Tá vendo? Que coisa linda, gente. Ó. Amiga, me segue lá no Instagram pra você ver o look dessas roupitas, hein? Por favor. E por último, mas não menos importante, olha que coisa linda, gente. Olha isso. Gente, que linda. Eu tô encantada. Sério, encantadíssima, encantadíssima, olha. Eu vou vestir uma pra vocês verem, peraí. Olha, gente, vesti uma, olha que linda. Olha como vestiu bem. É uma malha bem grossa, tá vendo, ó? Não fica aparecendo, sabe? Sutiã, pagando sutiã de malha transparente. Não, minha amiga, você pode comprar e ninguém vai ver seu sutiã, tá bom? Olha que linda. Linda, né, gente? Ai, gostei. Vou pôr as outras também pra vocês verem. Peraí, tá pronto, ó. Ó, que linda. Gente, o tamanho das minhas são GG, tá? Mas vai até modelo plus size, viu? Então, se você é P, M, G, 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 plus size, tem pra você, colega. Ó. Espero que a luz esteja ajudando, porque parece que tá meio escuro, né? Mas, ó. Ó o detalhe da pedrinha, ó. Olha, gente, combinou com a minha unha. Ó. Chique demais, né? Vamos pra próxima. Próxima. Ó. Ó o detalhe das pedrinhas, ó. Gente, que linda. Tomei a Shania, olha. Luz na passarela, que lá vem ela. Uma mãe poderosíssima, só no estilo, ó. Vixe, hein? Domingo na igreja me aguarde, porque eu já vou usar uma, gente. Olha. Que arraso, né, ó. Tô me sentindo. Vou pra próxima. Pronto, ó. O logo da Cadecora, gente. Não, não foi exclusivo, não, tá, gente? É porque tinha lá, eu falei, ah, dessa aqui que eu quero que é meu logo. Olha que linda. Mas tem muitas estampas, gente. Ó o detalhe da manga, ó. Uma malha bem gostosa ao toque, ó. E as pedrinhas. Aquela que você vai lavar e a pedrinha não vai sair na máquina, gente. Ó. Top demais, né? E é isso, pessoal. Já mostrei pra vocês aí no detalhe. Vai lá seguir a Fina Estilo, gente. Tem vários modelos, tá? Se você é mais discreto, se você é mais peru assim que nem eu, tem vários modelos. Pedras e pedras e pedras e pedras. Eu adoro pedrinha, né?
Também eu vi que ela tá postando saia. Tem sapato, tem terno, tem camisa masculina, sapato masculino. Vai lá, gente, porque tem opção pra você e pro seu marido. Se você gosta aí de andar bem bonita, não tá podendo sair de casa, eles enviam pra todo o Brasil, tá bom? Fala que vem aqui da Cadecora, quem sabe rola um descontinho, né? Não tô prometendo, mas vai que rola, né? E é isso, gente. Vou arrumar agora essa bagunça aqui. E vou cuidar do Arthurzinho, vou esquentar o almoço e bora continuar esse vídeo.